Em casa já tá em cima da calçada toda. Quer ver? Quer ver? Tá correndo. Que bomba é assim, ó. Choveu, as ruas viram tudo rio, ó. Olha a onda, vai vir a onda aqui agora. Olha a onda, olha a onda, olha. Olha a Ó, onda. ó, ó. Ó. Olha a ondinha. Ó. Oi. Ei! Mamãe, tá falando que tem mais de biscoito. Tá bom. Tem mais? Depois não tem. Sim. Então faz aí. É, eu tô no gosto, Também.